promise that your smile ain't gonna never leave. Sharpest breeze in Paris, everything 24 carats. Take a look in that mirror, now tell me who's the fairest. Is it you? Is it you? Is it me? Is it me? Say it's us, say it's us, and I'll agree, baby. Jump in the Cadillac, girl, let's put some miles on it. Anything you want, just to put a smile on it. You deserve it, baby, you deserve it all. Olá, Vilhena, muito bom dia! Como é bom estar aqui novamente para levar informação, como diz a Raquel, a nossa Raquelzinha, informação e interatividade aqui na tela da sua TV Lamanda, porque você sabe que informação e interatividade aqui não falta. E olha só, hoje no Bronca Livre, começando terça-feira, o relógio marcando aí meio-dia e 12 minutos, você vai acompanhar as principais informações aí do final de semana até hoje. Como você sabia que sexta-feira foi aí lançado? Opa, meio-dia e 7, meu relógio tá meio complicado aqui hoje, produção. Ah, ainda bem que tem o diretor aqui no nosso ponto, né? Maravilha! Olha, você sabia que sexta-feira foi lançado aí o início das obras da pavimentação aí da Avenida Tancredo Neves? É isso mesmo. Tem nova lei aí que também está falando sobre as queimadas, que está prejudicando e atrapalhando muito aqui o nosso município. Essa data do ano, ela é fantástica, né? Fantástica e trágica, na verdade, porque já dobrou a quantidade de casos de incêndio da mesma data do ano passado. Isso é triste, é lamentável, mas agora tem nova lei e a nossa equipe esteve lá e vai trazer as informações para você. Então eu peço para você não sair daí, tá bom? E para você ainda que tem dúvida aí sobre quais ruas de Vilhena que receberão aí a pavimentação asfáltica, nós também vamos tirar as suas dúvidas ao longo do programa e passar as informações de todas as ruas aí que está nos projetos, né? Que está nos projetos aí, mas nós esperamos que realmente possa se concretizar aí a pavimentação dessas ruas. Se é a Rondônia, é a Rio de Janeiro, é 1º de maio, é Tancredo, todas nós vamos passar para você aqui, tá bom? E ó, para falar, chamo todo mundo que o Bronca Livre está no ar e eu conto com você. Vamos para o break, já já eu volto com mais informação. Vai lá! O Rondon Cap de Férias está premiando muita gente. E domingo pode ser a sua vez. No quarto prêmio tem uma picape estrada e um barco de alumínio com motor de 15 HP. Aí é bom, hein? É pra aproveitar os rios de Rondônia. Uma picape mais um barco com motor de uma só vez. E ainda tem R$6.000 no Bateu na Trave. Três TVs de 50 polegadas, mais videogame, PlayStation 4 e os giros da sorte. Rondon Cap de Férias, só R$10. Contribua com as Apais de Rondônia e participe do sorteio. Para tudo! Esta semana tem super promoção no crediário da loja Daniela. Tudo parcelado em até 10 vezes sem juros. E comprando em 7 vezes você começa a pagar só daqui a 60 dias. E comprando em 5 vezes você começa a pagar só daqui a 90 dias. Essa você não pode perder. Aproveite para comprar toda a coleção de inverno com 20% de desconto à vista. Loja Daniela, faz por você o que ninguém faz. Conforto, tecnologia, segurança e uma marca sem comparação. Realize o sonho do seu Fiat Zero aqui na Autovema Veículos, a sua concessionária Fiat autorizada para Vilhena e região. Venha conhecer nossos lançamentos e sinta a emoção do nosso test drive. E mais, a Autovema oferece para você, cliente, as melhores opções para você sair de Fiat Zero. Pegamos o seu carro de entrada, além de taxas reduzidas para empresas e produtores rurais. Pensou Fiat? Partiu Autovema. Centro Médico Vida Vale. Qualidade com condições populares. Médicos especialistas em oftalmologia, cardiologia, ortopedia, traumatologia, nutrição, clínica médica. Além de exames como ecocardiograma adulto e pediátrico, teste ergométrico, ultrassonografia, psiquiatra e muito mais. Ligue e confira. 3322-7956. Centro Médico Vida Vale. Saúde ao alcance de todos.
Semana do Coração RD Farma, de 15 a 21 de julho. É uma semana para cuidar da saúde do seu corpo e do seu coração. Kits para emagrecimento saudável com preços exclusivos. Prevenção do envelhecimento do corpo e da pele. Kits para acompanhar como está a sua saúde. A prevenção sempre será o melhor remédio. E a Semana do Coração RD Farma foi feito para você ser mais feliz e saudável. Aproveite! Semana do Coração RD Farma, de 15 a 21 de julho. Aqui tem saúde e bem-estar. Pensou em alugar um carro? Não perca tempo, vá direto à Locacar. Aqui, tudo acontece de maneira fácil e rápida e sem consulta SPC e Serasa. Carros completos, novos e seminovos para sua melhor comodidade. Veículos de passeios, negócios e para o seu dia a dia. Não precisa ter cartão de crédito. Simples, fácil, só na Locacar. Locacar, conforto e segurança para toda a família. Ligue agora, 3322-5544. O R.O. Notícias é conteúdo de qualidade feito por uma equipe completa e preparada para trazer as últimas notícias e pensar na melhor solução para a sua marca. Agora é informação e sua marca com mais contexto, mais dados, mais tecnologia, mais resultados. Sejam todos bem-vindos ao portal R.O. Notícias. www.ronoticias.com.br. Jornalismo de credibilidade. Eu quero parar de andar a pé, mas só tá sobrando uns R$350 no meu orçamento. Será que cabe um consórcio de carro ou de moto? Se o consórcio é Gazin, é claro que cabe sim. A partir de R$ 90,00 por mês, você adquire um consórcio de motos. Pensa bem, é menos de R$ 100,00 por mês. E sabe quanto custa por mês um consórcio de automóveis? A partir de R$ 321,00 mensais, você já planeja um carro zero pro futuro. Se o consórcio é Gazin, é claro que cabe sim. Imagine ganhar uma grana extra para deixar sua empresa de cara nova. Promoção Sicoob transforma sua empresa. 10 prêmios de R$50 mil para ampliar e modernizar o seu negócio. Para concorrer, é só utilizar os produtos Cipag, Sicoob Card, Copy Certo e cobrança bancária. Quanto mais você usar, mais chances de ganhar. Promoção Sicoob transforma sua empresa. Participe! Sicoob, faça parte! Alô, galera de Rondônia! Super beijo pra vocês! Que maravilha! Já voltamos com o nosso programa. Quero falar novamente que é um prazer para você que nos acompanha de manhã e também na hora do almoço, tá bom? Para você que se liga na nossa reprise das 7 às 8 da manhã, ó, um bom dia especial, que Deus acompanhe, que seja maravilhoso o seu dia, tá bom? E para você que está ao vivo agora aqui com a gente nas redes sociais e na TV Lamanda, olha, o programa só está começando, hoje temos matérias, temos aí participações, temos sorteio e você é o nosso convidado a nos prestigiar e participar de todos os sorteios hoje aqui, tá bom? Quero começar falando que sexta-feira a nossa equipe esteve presente, foi aí o lançamento, exatamente, foi o lançamento aí dos inícios da obra da Avenida Tancredo Neves, a nossa equipe esteve lá. Porque quando tá, agora o negócio é o seguinte, estamos falando de asfalto na cidade. E quando falamos de asfalto, ok, é bom para todo mundo, maravilha. Só que agora já está tendo algumas dúvidas com relação à implantação do asfalto. Tá bom? O pessoal já vem aí nos ligando, pedindo para nós o mínimo do nosso apoio. Olha, eu nunca vi patrola participar de asfalto. Máquina muito antiga, quebrando. A Avenida Rondônia está com um buraco no asfalto que é novo. A notícia é boa, mas e aí? E a implantação disso aí? Será que vai ficar na promessa? Eu vou deixar essa pergunta no ar para você.
porque para quem está acompanhando o desenrolar dessa história aqui no nosso município, as pessoas já estão começando a ficar preocupadas. Será que vai ter uma durabilidade? Será que é uma marca de confiança? Será que os profissionais que foram contratados para realizar esse trabalho vão realizar conforme é o pedido? Mas essa a gente deixa para outra parte, que agora queremos saber da notícia boa e que sim, seja feita essa obra aí com êxito, né? Vamos lá para a matéria, eu quero acompanhar, você também acompanha de primeira mão como foi esse lançamento na última sexta-feira na tela para você. O SBT TV Alamanda presente aqui na sonalidade da abertura de asfaltos aqui na cidade de Vilhena, ou seja, o bairro Embratel será contemplado e também a Avenida Tancredo Neves. Presente aqui ao meu lado está o secretário de obra, o Carlos. E o que nós queremos saber, secretário, quando termina as obras e quais são as ruas que serão pavimentadas? Então, bom dia. Nós hoje estamos fazendo o lançamento oficial dessa obra aqui, de pavimentação asfáltica, aqui no setor Embratel, que compreende a Grande Embratel. O tamanho da obra são 2.100 metros, mais ou menos, de pista que vai ser asfalto, vai ter pavimentação asfáltica. A Tancredo Neves, como é a via que vai ligar, que liga o bairro, ela vai iniciar ali na Tancredo Neves, que é a parte dupla, uma parte já tem a pavimentação e a outra parte é que vai dar ligação aqui no bairro. Então, vai pegar da Tancredo Neves, vai vir aqui até nesse local que nós estamos na frente do Chance e vai entrar bairro adentro. São 2.100 metros, que nem eu já disse, de pavimentação nesse bairro. O início da obra foi lançado já essa semana, hoje o lançamento oficial, e a empresa tem 180 dias para a conclusão do término da obra. Pode acontecer um imprevisto, ou para mais ou para menos, mas será resolvido na época que acontecer, tá? Então, são 180 dias para entregar essa obra aqui no bairro. Ok, gente. Então, o bairro Embratel e também a Avenida Tancredo Neves, que estão sendo aí beneficiados com essa pavimentação. Kézia Rodrigues, diretamente para o SBT, TV Alamanda, a TV do povo vilhenense. Eu estou aqui pensando, para quem não sabe, eu morei mais de 11 anos no bairro Embratel, ali próximo do Mercado Chance também, na Avenida 627. Próximo à bicicletaria do Baiano. Morei nessa avenida aí. Ali já foi tanto palco de comício. Ali já passou Rover. Já passou Donadon. Já passou Goibel. Já passou vereador. Com o mesmo discurso. O mesmo discurso de asfalto. Igual saiu no RO Notícias lá, a charge da avenida tão distante. Se ia ser concretizado o asfalto ou não. Tá indo. Agora, muita gente está questionando e está falando nesse exato momento, você que mora no Embratel. Só acredito, vendo. Só acredito vendo. Mas, ó, a Avenida Rondônia começou. Tá com um pouco de buraco o asfalto. Não é normal, tá? Um dos engenheiros falou comigo, e depois que finalizar, que foi só no começo, que a máquina tava estragada, e depois vai ser passado mais uma camada para nivelar e não ficar essa buraqueira. Ó, nós vamos aguardar, tá bom? Porque promessa é dívida. Apesar que os políticos para trás que ficaram aí, ficou na dívida. Rapaz, já pensou se tivesse cana para quem promete não cumpre? Será que a gente ia ter político? Não, temos os novos agora, né? Inclusive até um colega meu participou, Fábio Queiroz compartilhou em uma matéria que no Rio de Janeiro, em Minas Gerais, um município ficou sem vereadores porque todos foram presos. Esperamos muito que isso não aconteça no nosso município, né? Esperamos muito. Mas lá nesse município onde aconteceu, parabéns à polícia, né? Olha,
Quem prestou a falou conosco, falou com a Kézia ali. Primeiro ele falou que era quantos? 2.100? Mais ou menos. E depois ele confirmou que é 2.100 quilômetros. É 2.100 ou não é 2.100? Vai passar? Vai ser menos? Né? Tem que ter mais exatidão aí, porque a população ela pede mais clareza. Mais clareza. E a Tancredo Neves é a maior avenida do nosso município. Corta de fora a fora. O único trecho que é interrompido ali na Tancredo Neves é onde tem ali a prefeitura, entendeu? É de suma importância para o município, traz recurso, aumenta o poder de investimento. Nós também esperamos, inclusive, meu diretor, esse ano ainda, com uma reclamação de moradores, eu fui presenciar como estava lá um pedaço da Tancredo Neves na época da chuva. Se você achar a matéria aí, eu até medi, até fizeram a brincadeira pulando as poças lá, o negócio estava feio. Feio, de dar medo. Mas que bom. Só que agora sim, em contrapartida, eu quero dar um parabéns para a nova gestão, porque o pessoal aí reclama muito, mas eu acho, na minha história de vivência, de ter conhecimento político, eu acho que é a primeira vez que eu vejo acabar o período da chuva e o pessoal começar a trabalhar na seca. Acabou a chuva, não vai chover, vamos trabalhar. Isso, eu bato palma. No meu conhecimento, é a primeira vez, vou ser sincero, que eu acompanho, que eu vejo o pessoal trabalhando. Porque das outras vezes, é assim, antes da eleição, patrola na rua, limpa tudo, e arrecada, e pede o pessoal tirar entulho, aquela coisa bonita, depois da eleição. A população está mais esperta, que bom. E tem cobrado todo dia os seus direitos. Tá? Parabéns, obrigado, Kézia, pelas informações aí. Nós estamos de olho e queremos ver aí essa obra se realizar. Porque quem mora no Embratel sabe como é o caos do Embratel há anos, como que é a poeira, como que é na época das chuvas, certo? E quantas vezes já viram os políticos ali, vai ter asfalto, e meu povo, e não sei o quê, vamos que vamos, e nada, né? E nada, tá bom? Quero falar pra você, olha, daqui a pouquinho vai ter promoção, é isso mesmo? Opa, tá aqui do lado já? Vamos mudar de câmera aqui, da onde que é esse negócio aqui? Não é da sua casa não, Ronaldo. Eu tô brincando, eu quero falar aqui para as pessoas. Aqui, vou colocar nessa câmera aqui. Gente! Você é o bichão mesmo, hein, doido? Você é o bichão mesmo. Quem é o bichão é lá o do Móveis Farias. Olha que presente maravilhoso. O sorteio tá sendo realizado no Alamanda Revista. Mas você que tá assistindo Bronca, pode participar também. Fui lá conhecer a Móveis Farias, do nosso amigo Valmir e do Wellington. Olha, parabéns pela fabricação, parabéns pelos excelentes móveis fabricados, linha de estofados, com preço diferenciado, né? Com preço diferenciado porque lá é fábrica. Então, assim, não tem aquele custo de você comprar da fábrica para depois vender. Não, lá ele fabrica o sofá, tem diversos modelos e cores diferenciadas para você estar levando. E, ó, olha que lindo esse joguinho aqui. Olha que bem feito também. Vou mostrar para você aqui, ó. Olha só, um puff muito elaborado, muito bonito. Eu gostei do material dele aqui, ó, o tecido fresquinho. É o suede, né, aquele que fala, suede. E a almofada aqui com flocos de fibra de silicone para você colocar, decorar a sua sala aí. Quer participar do sorteio? Olha só, manda para nós aqui, tá bom? É da loja Farias, manda um recadinho. Tô ligado na TV Alamanda ou tô ligado no Bronca Livre. Ou pode tirar a foto agora aqui, pode tirar a foto, tira a foto e manda. Assim, quero concorrer os brindes, os dois, tá bom? Quero concorrer os brindes da Móveis Farias. Tem um textinho muito legal aqui, ó. A loja oferece muitas opções para deixar a sua sala linda e confortável. Tem estofados retráteis reclináveis, cama box de casal, solteiro também. Queen e King Size, que é aquela grandona de 1,98m por 2,2m, tá bom? Poltronas, almofadas, puffs e muito mais. Agora também painel para TV. Ah, painel e criado mudo também, tá? Mesa de centro, aparador. E olha, fica localizado ali na Sabino Bezerra de Queiroz, atrás do Simoneto.
lá próximo do bairro Embratel. O telefone, se tiver como colocar na telinha, mas eu vou passar para o pessoal aqui, ó. 3322, anota aí, 3322-8431 é o telefone lá da Móveis Farias. E para você que já comprou alguma coisa lá também, manda a sua foto que você vai estar concorrendo. E ele falou o seguinte ontem, eu estive lá também. Quem vim fazer um orçamento, quem vim conhecer a loja e falar que viu na TV Alamanda, pode pedir a sua almofada, tá bom? Não pode ter vergonha não, pode estar cheio de gente lá, pode pedir almofada que você vai levar uma almofada na hora. É só falar, ó, vim dar uma olhada aqui, gostei do que eu vi lá na TV, mas eu quero também buscar a minha almofada, tá bom? Preciso comprar não, pode passar lá e buscar a almofada, tá bom? É, eu gostei disso aqui, pessoal. A Raquel tava querendo colocar no estúdio, isso mesmo? Ah, não quis deixar não? Ô, Raquel, ô, Raquel. O gerente da Ideal quer trazer pilha pro nosso megafone. Ó, já estão participando aqui. Bom dia, Móveis Farias. Quero participar do sorteio. Já mandou foto da tela aqui. Que maravilha. Ah, tem mais gente participando. Quero concorrer os brindes da Móveis Farias. Bom dia, gente. Vai ligando, vai participando que vai ser realizado o sorteio na sexta-feira, tá bom? Agora eu quero falar para você do Park Shop Vilhena. Atenção, atenção você família. Atenção meninada aí. Park Shop Vilhena, todo dia tem uma novidade, tem um preço diferenciado e tem tudo para a família vilhenense, tá bom? E ó, tô sabendo que vai ter um arraiá, isso mesmo, produção? Na tela para você, vai lá. Venha prestigiar o Arraial do Parque Shopping Vilhena. Dia 20 de julho, a partir das 20 horas. Venha e desfrute de momentos agradáveis com sua família e amigos. Você é nosso convidado especial. Participe do Arraial do Parque Shopping Vilhena. Arraiá aqui na... Tem música de arraiá? Como é que dança arraiá? Ô Ronaldo, você já foi em arraiá? Você já subiu no pau de sebo? Você deixava pras primas? Ô gente, ô produção, tem foto do Ronaldo jogando bola no último domingo? Entendi. O Ronaldo jogou bola, foi lindo o encontro das bolas, né? Aquela coisa bonita, harmoniosa ali, tá bom? Olha aí, ó, o Arraiá, então convido o Park Shop, convidando você, vilhenense, pra vir aqui pro Park Shop aproveitar aí e curtir com a família um dia especial, tá bom? Quero falar agora da Pizzaria Bela Fama, um abraço pro meu amigo Edivaldo e toda a equipe. Olha, Edivaldo, o Ronaldo falou que a pizza tá muito recheada, ele quer fazer um regime, tá? Mas ele também acabou de passar aqui na frente das câmeras. Até fez... Ela fez assim, ó. Quer dizer, eu tô pedindo muita pizza na Bela Fama, gente. É uma delícia, a entrega é rápida e o preço é imperdível. Confere agora. Fome, né? Deu água na boca, né? Que coisa deliciosa, né? Liga lá e pede a sua pizza, tá? Pode pedir a grande, você vê que não vai dar conta, liga aqui no SBT e fala assim, Paulo, vem me ajudar a comer essa pizza aqui, que eu vou fazer esse sacrifício por você que tá assistindo, tá bom? Combinado? Chama nós. Pizza é bom, pizza é bom, pizza... Pizza alegra o coração. O colega meu tava triste, falei, pô, cara, isso aqui aconteceu isso aqui, vamos comer uma pizza? Opa, pizza, bora! Né? Alegra o coração das pessoas, pizza. Não é mesmo, Ronaldo? Você tá triste? Ah, você quer magras, não quer pizza não, né? A esposa já falou pra você ir pra magras, né? Tá certo. Você é louco cachoeira. Cê... O que colocaram aí, produção? Você é louco cachoeira. Cê... Ê, bronca livre! Tá certo, gente? Vai mandando as participações aí, tá bom? Todo mundo querendo ganhar. Eu vou mostrar de novo aqui na câmera 4 o tanto de foto que tá chegando aqui, produção. Pra esse puff que não é qualquer brinde, né? Olha só, vou mostrar mais perto pra você aqui. Olha a qualidade desse produto aqui, ó. Olha que legal. Bonito. E o puff é um mega puff. Vai tirando a foto aí enquanto eu vou mostrando pra gente participar. Ó. Olha só.
todo forradinho. Olha, olha só o acabamento aqui, ó. Olha aí, ó. Olha a costura. Olha que legal. Bacana, né? Gostou, né? Esse aqui não vai ficar aqui no Bronco. Esse aqui é para ir para sua casa. Então manda o seu WhatsApp. Móveis Farias, você que já comprou, você que não conhece, convida a conhecer. O telefone é o 3322-8431. Você liga lá. Pode falar, estou assistindo o programa aqui. Como é que é? Eu quero fazer um orçamento. Olha só, parcela o preço à vista. Presta atenção. Preço à vista parcelado nos cartões em até 10 vezes. Ó, não é 5, não é 7, não é 8. É 10 vezes sem juros para você. E o preço é diferenciado porque a Móveis Faria fabrica o próprio produto e com qualidade e garantia para você, tá bom? Quero falar agora para você que está pensando em viajar, pensando em pegar a estrada, não está muito confiante no carrão? É, pessoal, Locacar. Conhece o trabalho da Locacar? Um abraço para o Cairo que nos assiste de manhã e de tardezinha também. Tardezinha eu falo perto do almoço, tá? Locacar sempre tem o melhor plano para sua viagem sair mais segura. Locar um veículo ficou cada vez mais fácil. Para isso, a Locacar tem a opção certa para você, não é verdade, Cairo? Isso mesmo. Aqui nós temos a facilidade de alugar um veículo conosco. Você traz só suas documentações pessoais, CNH, comprovante de endereço. No caso da caução exigida em muitas locadoras de veículos, nós aqui também solicitamos, porém tem a facilidade de pagar em cartão de crédito, cheque, dinheiro ou, no caso, até mesmo uma promissória. Para quem quer alocar veículo, onde fica localizada a Locacar? Locacar fica localizada na Avenida Presidente Nasser, número 1066, bem no segundo semáforo da Presidente Nasser. Telefone para contato? Telefone de contato 3322-5544. E temos também o WhatsApp 98449-6827. Meus amigos, você pode locar o carro até na promissória. Já pensou que facilidade? Então não perca tempo ali na Avenida Presidente Nasser. Vai lá com o Cairo tomar um cafezinho maravilhoso lá. O Cairo, ele tem miniaturas também lá. Ô Cairo, vamos negociar essas miniaturas. Eu gosto também, muita gente gosta de miniatura. E ó, o que tá na minha mão aqui, gente. É o megafone. Vamos fazer um desafio aqui, produção, para quem tá em casa assistindo? Qual que é a música que o pessoal mais usa isso aqui, ô produção? Tá na boca do povo aí? Alô, dona de casa, pamonha, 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 é o puro suco do milho. Alô, dona de casa, olha a pamonha, olha o curau, vai pamonha, vai curau. Produção, vou lançar o desafio. Quem mandar o vídeo aqui falando da pamonha vai ganhar uma pizza. O primeiro vídeo legal, né, produção, é isso? O Danone também? Vai, pamonha. Então você finge aí, você faz a posição aí que tá gravando aí. Olha a pamonha, olha o curau, olha o Danone. O vídeo mais legal. Família toda reunida, família toda. Vai ganhar uma pizza aí em nome da Bela Fama hoje, tá bom? Mas ó, vou pro break, já tô esperando o seu vídeo aqui. 8400-4810. É um prazer ter vocês com a gente. Break comercial, já eu volto com mais informação. Semana imbatível Ideal Móveis. Cozinha Rose com balcão ou fogão pia série 5 bocas R$799 ou mensais de R$89,90. Refrigerador Frost Free 464 litros R$2.699 ou mensais de R$269,90. Estofado de canto Havana R$1.599 ou mensais de R$169,90. Celular Moto E5 16 GB 10 vezes sem juros de R$89,90. Ideal Móveis, há 19 anos o ideal para seu lar. Com a Inviolável, você tem proteção para você e o seu bolso, com o melhor custo-benefício do mercado. A Inviolável oferece tudo para sua vida ter mais tranquilidade e proteção, sem você ter que pagar mais por isso. Aproveite os planos adequados para cada necessidade, mensalidades acessíveis, facilidade de pagamento e muito mais. Solicite um orçamento e descubra o quanto vale a pena tornar sua vida inviolável. Inviolável Vilhena, 3322-4362.
A Interface Net, a sua verdadeira internet banda larga, traz novidades que vai tremer a concorrência. Você que esperou, faça adesão. Venha logo pra Interface. É a melhor internet da cidade. Com valores inacreditáveis. 20 mega por R$ 99,90. 30 mega por R$ 119,90. 50 mega por R$ 169,90. E 120 mega por R$ 199,90. Atenção, cuidado com a automedicação. No caso de internet ruim e oscilando, por favor, procurar uma verdadeira e autêntica banda larga. Interface Net. Fênix Presentes e Variedades. Eletroeletrônicos, carregadores, fones, bonés, óculos de sol, maquiagens e revendedor de produtos do Boticário. As novidades e tecnologias que você procura em um só lugar. Fênix Presentes, na Avenida Melvin Jones, em frente à Escola Cristo Rei. Fone 3322-3093. Fênix Presentes e Variedades. Agora você tem um tratamento dentário diferente com o Dentista da Família. Com os serviços de aparelhos fixos e removíveis, tratamento de canal e gengiva, clareamento, limpeza, raio-x, estética, próteses, cirurgias em geral e restauração obturação. Dentista da Família, atendendo na Avenida Major Amarante, 3232, Sala 1, Centro, fone 3321-3780. Aumentar os resultados e diminuir custos. Tudo com seriedade e credibilidade de quem está há mais de 20 anos cuidando de nossas empresas. Este é o escritório Assessor Tech, que investe diariamente em sua equipe de profissionais e em novas tecnologias, para sempre ter a solução ideal para os seus negócios. Assessor Tech, assessoria contábil. Atenção, Cone Sul de Rondônia. O dia D da construção é em agosto. Dia D, na Brasil Tintas. Aguarde. Venha prestigiar o Arraial do Parque Shopping Vilhena. Dia 20 de julho, a partir das 20 horas. Venha e desfrute de momentos agradáveis com sua família e amigos. Você é nosso convidado especial. Participe do Arraial do Parque Shopping Vilhena. Cara, eu tô fazendo graduação à distância, mas tá difícil de pagar, viu? Olha, você devia conversar lá na minha universidade. Eles fazem dar certo. Estude na Unopar com matrícula a partir de R$ 59,00. Pode comparar. EAD assim é Unopar. Um super beijo pra vocês aí em Rondônia. Continuem com a gente, sempre ligados no nosso jornalismo e na nossa programação do SBT. Beijão. Tá aí, voltamos! Olha, vamos passar mais um recadinho para você. Eu quero falar da Nova Lar agora nesse intervalo, que é a loja que tem mais de 40 anos de história. Para ficar no mercado com 40 anos, meus amigos, tem que vender barato, tem que ter qualidade nos produtos e, é claro, bom atendimento. E a Nova Lar tem isso e tem dois endereços aqui em Vilhena para melhor atender você. Confere o recado. Neste mês de julho, a Nova Lar preparou para você diversas promoções. E para você, cliente, que gosta de comprar barato, todos os móveis em 10 vezes sem juros. Lavador aqui na Nova Lar você encontra barato. Aqui nós temos o modelo Sugar 13 kg por apenas R$ 399,90. Ou 10 vezes sem juros. Aqui na Nova Lar você encontra roupeiro Demobile Detroit por apenas R$ 999. Ou 10 vezes sem juros de R$ 99,90. Aqui na Nova Lar, toda a linha de fogões com preço diferenciado. Aqui nós temos o modelo Fratello da Miller autolimpante por apenas R$ 439,00 à vista. E a promoção continua, toda a linha de celulares da Samsung em 10 vezes sem juros no cartão. E você não pode deixar de conferir o modelo A10 por apenas R$ 999 ou parcelinhas mensais de R$ 99,90. Lugar de comprar barato e economizar é aqui na Nova Lar. A loja fica localizada na Avenida Melvin Jones e na Avenida Major Amarante. Nova Lar, a loja da família rondoniense. Parabéns, Nova Lar aí, sempre trazendo boas ofertas para você. Gente, você viu o preço daquele A10 lá? R$ 999, celular A10, repito, celular A10 na Nova Lar, R$ 999 ou em 10 vezes de R$ 99,90. Tá muito barato. A linha A da Samsung é uma das linhas mais procuradas e esse preço, se você procurava, você achou, então passa lá na Nova Lar. E ó, dá preferência também para essas pessoas que vão lá, que gravam, que estão aí dispostas a fazer um convite para você aqui na frente das telinhas, que não é fácil, mas tem que ter coragem. E ó, parabéns, jovem,
excelente apresentação. E um abraço para todo mundo, para toda a equipe, gerentão Fábio e o gerente Juliano, lá do da Melvin Jones. E meus amigos, 999, acho que eu vou dar uma passada lá, porque o meu celular tá meio... Ué? Como é que eu dou bronca com essa música aí, produção? Reguezinho, maravilha! Esse reguezinho tá bom pra falar pra criançada da Gira Kids. Olha que música legal pras mamães escutar aí e falar, verdade, vou lá na Gira Kids. A Gira Kids tem uma novidade pra você. Meus amigos, fantástico que você confere agora na tela pra você. Vai lá! Gira Kids, brechó infantil, novos e seminovos, uma novidade para você e vem com um diferencial que você vai amar. O único brechó na cidade que trabalha com exclusividade de troca. Selecione as peças e traga. Nós vamos fazer uma avaliação. Elas precisam estar em bom estado de conservação e higienizadas. Tem muitas opções para o seu baby, roupas, calçados e acessórios. E olha, gente, no pagamento à vista, 10% de desconto. Mas nós também parcelamos no cartão para você. Aqui você encontra roupinhas na faixa etária de 0 a 10 anos. E para fazer a avaliação, é necessário trazer no mínimo 10 peças. Gira Kids, brechó infantil, novos e seminovos. Onde você compra muito, pagando pouco. Telefone e endereço na telinha. Tava aqui também, ó. Ó na musiquinha ali, ó. Ei, maravilha, um abraço para Gira Kids, nossa clientona. Ó, faz tempo que você não vem aqui, hein, trazer essas informações pra gente, trazer fotinha dos looks novos aí que chegaram. Ó, queremos fazer igual o Danilo Gentili, ó, queremos você aqui no Bronca, tá bom? Vem pra cá que tem, tenho certeza que tem novidades aí, você quer mostrar pra gente. Olha, vamos pra outra câmera aqui. Hoje eu estive lá na Ulti Utilidades Domésticas. Fui dar um oi, tomar um café, a Carol, a vendedora Carol, já me empurrou num prato, já me empurrou um negócio, falou, posso ter sua mesa, tem que ficar legal, bacana. Olha o que chegou lá, pessoal. É algo... Aí, nossa, olha só. Sabe aquelas, você vê nas revistas, aquele negócio bacana. Olha aqui, ó, pra você colocar o prato. Que legal. Apenas R$7. R$7 aqui, ó. Tá bom? Pratos, esse aqui, o pessoal tem muito medo daqueles pratos assim branquinhos de cerâmica. Ó, esse não é de cerâmica, é plástico, né? Mas ó, muito lindo, bacana, tá bom? E os talheres em inox. Tá faltando a comida, né, produção? Também tá em promoção lá na Ulti Utilidade Doméstica. Passa lá na Ulti que tem uma variedade enorme. Então aí na hora do almoço, para ficar mais bonito, mais elegante, mais charmoso, por que não um prato bacana, um talher legal, né? E para não sujar a mesa da mãe aí ou a mesa da esposa, para não brigar, não ter briga, compra esse negócio aqui, ó. Tem vários modelos. Eu gostei disso aqui, que não tem estampa e tal, mais simples, né? Aí você coloca ali, fica legal, fica bacana. Tô gostando desse negócio. Passa lá na Ulti, Carol, um abraço para você, um abraço para todo mundo lá da Ulti Utilidades Domésticas, ali próximo, em frente à Turminha do Quilo, ali no sinal. Tá bom? Do sinal da Major Amarante. Agora, meus amigos, para você que ainda não acessou, convido você a acessar agora o R.O. Notícias. Parabéns a todo mundo que está participando, que está compartilhando, acessa, gosta do nosso material produzido aqui e compartilha as denúncias, as principais informações você encontra no R.O. Notícias. E ó, tem previsão do tempo, tem o conhecimento dos nossos colunistas, um abraço dos nossos colunistas, Juliane Barroso, Elton Bittencourt, Jean, que é nosso coach. Participei também de uma palestra do Jean no último final de semana aí. Excelente, tá bom? Muito motivadora. O pensamento profissional que tem que mudar quando você almeja crescimento, tá bom? E essas informações você também encontra lá no nosso portal R.O. Notícias. Pode colocar na tela, produção? Colocar o R.O. na tela pro pessoal de casa aí acompanhar. Enquanto isso, estão curtindo o reguezinho? O pessoal já conhece o Edinho, nosso outro colaborador? Daqui a pouquinho eu vou falar com o Edinho. Olha aí, pessoal, as principais informações. Quero abrir essa daí, que esse curso sobre aí, ó, a intervenção multiprofissional na depressão em jovens será aí ministrado em Vilhena. Isso é um caso, ainda mais que no nosso município, nós registramos e às vezes é trágico, né? É o mal do século, a depressão, a ansiedade, a crise do pânico. E hoje vai ter aí um curso, tá, voltado para os
para da psicologia, tá bom? Uma profissional fantástica, inclusive teve aqui hoje no Alamanda Revista, tá? Olha aí, ó. Uma estimativa da Organização Mundial de Saúde, da ONU, aponta que pelo menos 30% da população mundial sofrerá algum episódio de depressão ao longo da vida. Olha só essa porcentagem, tá? E embora esse tipo de doença seja habitualmente diagnosticada na vida... Opa, pulou aqui minha produção. Aê, parou? Agora eu me perdi, tá? Ali, embora esse tipo de doença seja habitualmente diagnosticada na vida adulta, estudos apontam que aproximadamente 50% dos adultos portadores da depressão relatam o início dos sintomas antes dos 18 anos. Para tratar deste tema, que afeta a vida de muitos jovens, será ministrado em Vilhena o curso Intervenção Multiprofissional da Depressão em Jovens. Tá bom? Você pega essas informações aí, pessoal, lá no R1 Notícias. Tá bom? Infelizmente, ontem nós tivemos aí... Aconteceu um trágico acidente no estado do Mato Grosso, onde aí três vilhenenses acabaram falecendo, né? Um acidente de carro, perdeu a direção e caiu na ponte. Inclusive, eram até conhecidos aqui de uma das nossas apresentadoras, da Késia. O acidente aconteceu aí após o carro da família de Vilhena ter saído da estrada e caído dentro de um rio no Mato Grosso. É trágico, infelizmente, eu quero aqui prestar nossas condolências à família, tá bom? É triste, isso aconteceu e a gente manifesta somente o nosso apoio numa hora dessa, que é uma hora difícil de confortar, né? Que Deus possa estar aí entre a família de vocês, confortando o coração das pessoas, dos entes queridos que aqui estão, tá bom? Tudo isso e outras informações, meus amigos, no RO Notícias, www.ronoticias.com.br. Não perca tempo, acesse o nosso portal de notícias e fique por dentro do que está acontecendo. E olha, daqui a pouco vai ter mais bomba no RO, tá bom? Fique ligados, fique aí já aberto, que daqui a pouquinho tem mais matéria chegando para você. Inclusive uma que está falando aí sobre a Câmara dos Vereadores. Parece-me que vai prorrogar essa questão do aluguel. Enquanto prorroga o aluguel, se for verdade, que a nossa equipe já está colhendo, apurando as informações, se para pagar aluguel, quer dizer que a obra tem que estar parada. E aí? Como é que vai ser o desenrolar dessa obra que foi milionária, essa obra caríssima para o nosso município, que até agora, meu amigo, só está para bonito. Tá bom? Mas isso daqui a pouco no RO Notícias. Agora eu quero falar para vocês da RD Farma, que tem saúde e bem-estar. E logo depois eu quero falar que tem aí a notícia sobre as queimadas. RD Farma na tela. Semana do Coração RD Farma. De 15 a 21 de julho. É uma semana para cuidar da saúde do seu corpo e do seu coração. Kits para emagrecimento saudável com preços exclusivos. Prevenção do envelhecimento do corpo e da pele. Kits para acompanhar como está a sua saúde. A prevenção sempre será o melhor remédio. E a Semana do Coração RD Farma foi feito para você ser mais feliz e saudável. Aproveite! Semana do Coração RD Farma. De 15 a 21 de julho. Aqui tem saúde e bem-estar. Saúde e bem-estar, um abraço para toda a equipe da RD, final de semana, eu, a Lu, nós fomos aí pro churrasco, mas passamos na RD Farma, comprar, né, Lu? Como é que tá o dente do menino, Lu? Melhorou? Ah, também comprou lá na RD Farma, ele tá com dor de dente lá, passou na RD Farma, eu tava com distensão muscular, passei na RD Farma, comprei um de Coflenaco, não sei das quantas lá, é bom, hein? Ó, esticando, tá novo, tá zero. Um abraço a toda a equipe da RD Farma lá. Vocês acham que não dói, não? É... Volta para a academia para você ver. Gente, quero falar para vocês agora que é um assunto chato, é o assunto que o vilhenense sofre todo o período de seca, que são as queimadas. Muitas das vezes é o desrespeito aí de donos de propriedades que aproveitam da situação, não vai chover, eu vou colocar fogo nessa área aqui, eu não estou nem aí, entendeu? Coloca de noite, coloca num horário que ninguém vê e a pessoa só vê a fumaça. A nova lei... Agora estão sendo penalizados os donos de terrenos que vierem aí a acontecer casos de incêndio, tá bom? Eles vão ser penalizados. Eu acho que é o mínimo, acho que tá certo, tá? As pessoas têm terreno, tem que manter o terreno limpo. Tem que manter o terreno limpo, tá bom? Não é colocar fogo na época aí prejudicando todo mundo, não. Informações na tela, vai lá.
Desde o mês de maio, entrou em vigor uma nova lei para quem pratica queimadas em Vilhena. Agora, o importante é manter o seu terreno limpo, pois se acidentalmente pegar fogo, a multa vai para quem não realizou a limpeza e não para quem ateou fogo, a não ser que seja pego em flagrante. Nossa equipe foi até a Secretaria do Meio Ambiente para saber dele se a lei está realmente funcionando e se multas já foram aplicadas. Até hoje nós já fizemos 19 autos de infração já finalizados com o proprietário, com tudo, porque o processo demora um pouco. Por exemplo, se o bombeiro faz a ocorrência, ele vai fazer a pontuação, a marcação geográfica. A partir daí a gente vai entrar, vai investigar qual é o local, qual é o imóvel. Às vezes nós não temos o registro aqui no município, então a gente busca com o cartório quem é o proprietário para daí sim emitir o auto de infração. Então, às vezes demora um pouco o processo, mas ele é feito dessa forma. A multa não é aplicada apenas para a área rural ou para grandes proporções. Pequenas queimadas na área urbana também serão penalizadas, contando também com a queima de lixo dentro dos quintais. Então, nessa nova lei, 10 metros quadrados, a partir de 10 metros quadrados de área incendiada, ele já vai ser multado por isso. Lixo comum, só para deixar claro também, o lixo comum, a pessoa vai queimar o lixo em casa, é só um pouquinho, não dá 10 metros quadrados, né? Mas ele vai ser multado também se ele for denunciado e a gente chegar lá no local e ele estiver incendiando o lixo comum dele. Então, pela nova lei, a partir até 10 metros quadrados, R$ 687 mais ou menos, e a partir daí vai aumentando os valores até R$ 13.500 aproximadamente, que é acima de 10 mil metros quadrados. Em ocorrências realizadas pelo Corpo de Bombeiros ou Polícia Ambiental, não é necessário a denúncia realizada pela população. Mas caso tenha flagrado um ato ou um local com focos de queimadas, denuncie. A gente tem dois canais de atendimento. Nosso telefone da Secretaria, 3321-4084, e também pelo e-mail, que é sema@vilhena.ro.gov.br. Por esses dois meios a gente consegue receber denúncias e atender. Quanto mais informação, foto, telefone, endereço, localização, quanto mais informação, melhor. Aí, de acordo com as informações, obrigado Maeli pelas informações, obrigado a você que conversou com a nossa equipe. Só repetir o telefone para a denúncia aqui. É bom todo mundo estar em casa agora, salvar esse telefone aqui, ó. 3321-4084. 3321-4084. O vizinho está colocando fogo? Denuncia. Isso é crime. Isso é crime. Tá bom? 3321-4084. Pode tocar a sirene aí, porque daí depois, e olha que legal, é 10 metros quadrados. Não vem querer dizer que vai querer fazer churrasco, não, na hora que tiver a denúncia. Tem que pagar pelo erro. Porque em grandes propriedades, igual nós vimos na semana passada, aonde o fogo toma proporção, que daí é só caso de corpo de bombeiro, e que demora muito para apaziguar, para controlar aquela situação, como nós tivemos aí, essas imagens aí, ó, na tela para você, ó. Essas imagens aí, ó, que foi reportagem da Maeli com o Joel Jonas. Olha só, depois não tem. Essas imagens é aquele senhor que perdeu as estufas. Essas imagens foram feitas aí lá do aeroporto. Daí você acha que é brincadeira. É uma bituca de cigarro. É um foguinho aqui na minha chácara. Meus amigos, depois... É só no 193 para tentar controlar. Hoje vai vir a notícia, a gente chegou informações aí de uma jiboia e uma cascavel que foi encontrada lá no aeroporto. Agora eu pergunto para você, por que será que foi encontrado esses animais lá? Floresta, a casa deles foi totalmente destruída, queimada, acabou. É prejuízo ambiental, é prejuízo para o cidadão, é prejuízo para quem planta, para quem colhe. Entendeu? Quer que eu repita aqui? Produção, quer que repete aqui, ó? 3321-4084. 3321-4084. Anote esse telefone para você denunciar. E tem um site também que você entra em contato, tá bom? Tô com o megafone aqui, que as informações tem que ser no megafone. Oferecimento padrão 19, nosso parceiro Nilo. Um forte abraço para você, Nilo. Daqui a pouquinho a gente vai ler os recadinhos, tá? Os recadinhos que tem aí, sorteio que vai acontecer na próxima sexta-feira para você. Gente... No próximo final de semana vai ter o quê? Mais sorteio do Rondon Cap. Você aí de casa já selou? Já teve o prazer de conferir
de participar do sorteio? Olha só, se você não ganhar, você está ganhando o nosso respeito, porque o RondoCap é uma ação séria, solidária, que quando você sela, você está contando com a sorte, você pode ser um dos sorteados aí dentro de Rondônia, dentro de Vilhena. Mas a parte boa disso aí é que parte do seu título vai para as APAES de Rondônia, para continuar fazendo esse trabalho solidário, para continuar investindo em equipamentos, investindo na educação, investindo nas famílias, melhorando a qualidade de vida das nossas crianças, dos nossos jovens adultos, tá bom? Esse trabalho é solidário, esse trabalho tem o nosso respeito. E para você que sela, boa sorte para você. Você está ajudando vidas e a sorte pode mudar a sua vida. E ó, próximo domingo tem mais sorteio e você confere agora. RondoCap! Número 52, bola 52 e saíram 4 ganhadores! Olha, a expectativa é grande, viu? E o prêmio de R$5.000, dividido então, R$1.250 para cada um, sai para 4 pessoas no primeiro prêmio. Vamos ver? Ananias Marques da Silva, ele é de Nova Mamoré, um abraço para Nova Mamoré. Jesse Cardoso Lopes, de Nova Brasilândia. Agora o prêmio vai para Cacoal, com o Valmir Alves da Silva. O Leandro Nunes de Lima, do bairro Mariana, é aqui na capital mesmo? Deve ser, né? O lote aqui da capital. Ele selou com quem? Com eu, a lotérica lá na Zona Leste, com o Eduardo, né? Próxima lotérica da Zona Leste, com o Eduardo. Então, Porto Velho, Nova Brasilândia, Nova Mamoré e Cacoal, levando já o primeiro prêmio. Número 45. Bola 45 e ganhou! Agora uma só pessoa se deu bem, né? Pimenta Bueno, é isso, William? Pimenta Bueno! Acertou. Fabiano de Jesus, número 20, 2020, era esse, ganhou! Assim, ganhou! Candeias do Jamaré, de onde o nosso ganhador é? É o Francisco P. Martins, alô, Candeias! Ele selou com Sigismundo no Fiesta Preto. Número 41. Número 41 e ganhou! Parabéns! Ave emoção, hein? Vamos ver de quem é, vamos ver para onde vai esse prêmio. Osmar Antônio. Osmar Antônio. Ariquemes! Osmar Antônio de Ariquemes, setor 8. Ele ganhou 115975, um Renault Kwid Zero. Gente do céu, como é bom você ter essa sensação, tá? É gostoso também gritar, ganhou, é da onde, isso aqui, isso a gente tem a certeza que tá mudando a vida ali. Olha, pessoal, quero agradecer as participações aqui, produção, pedi para colocar na tela aqui o nosso WhatsApp, valendo um pão de queijo pro nosso diretor. Falou pão de queijo, né? Olha aí, tá na tela para você. Olha o tanto de participação que nós vamos ler aqui, olha aí, ó. Esse programa foi eleito 2 anos consecutivos o programa de maior audiência de Vilhena. E o resultado não podia ser diferente. Com o número de participação de vocês, com Vilhena e Colorado mandando as informações, alimentando esse programa, tá bom? Não podia ser diferente. Essas mensagens aqui são de agora, tá bom? Eu quero agradecer esse carinho fantástico a todos os bairros, setor 19, Embratel, Centro, a todo mundo que está ligadinho, querendo participar, mandando... Aqui a gente já leu alguns, tem mais aqui. Olha aí. Olha aí. Fantástico, fantástico. Mais de 690 participações, é isso mesmo? Nesse exato momento aqui. Já lemos algumas, 678 mensagens nesse exato momento. Setor 19, vamos ler alguns aqui? Gostaria que você fizesse uma visita aqui em casa, mas o café é com muita película e é muito difícil. Ajuda nós, Valdirene no setor 19. Vamos anotar aqui o contato da Valdirene. Tá bom, Valdirene? Já está anotado aqui. Olha o pessoal que mandou foto com o Coelto velhinho. Olha, quero o vídeo. Olha o vídeo do meu filho. É o vídeo falando. Nós vamos baixar aqui na volta do break quem mandou o seu vídeo aí vendendo a pamonha, vendendo o Danone com o nosso megafone. Vai ganhar a pizza. Vamos para o break, já a gente volta aí. Olha, obrigado pelo carinho de todos vocês aí.
Uma Super Pizza Domênico não é simplesmente uma pizza. Ela é feita com ingredientes nobres. Uma deliciosa massa sob medida, fina e crocante, e com a borda recheada que impressiona só de olhar. Tenha o prazer de comer uma pizza na Pizzaria Domênico ou peça pelo telefone 3322-7325 ou pelo nosso aplicativo Pizzaria Domênico, a melhor pizzaria da cidade. Toda casa precisa de um toque de modernidade, praticidade e requinte. Transforme seu cantinho com produtos Avan. Nesta semana, tapete para sala Lotus 1,40 por 1,90 de R$ 229,90 por R$ 129,99. R$ 100 de desconto. Cortina Jacar 3 metros por 1,70 de R$ 119,90 por somente R$ 59,99. 50% de desconto. Na próxima semana, inaugura a loja Avan de número 127 em Marília, São Paulo. A Magras tem um presente especial para você. São R$ 500 em prêmios toda semana. Para participar, assista ao programa Bronca Livre, anote as três dicas Magras e envie no WhatsApp. Toda semana será o sorteio dos R$ 500. É a Magras transformando vidas em Vilhena. Participe! Centro Médico Vida Vale. Qualidade com condições populares. Médicos especialistas em oftalmologia, cardiologia, ortopedia, traumatologia, nutrição, clínica médica. Além de exames como ecocardiograma adulto e pediátrico, teste ergométrico, ultrassonografia, psiquiatra e muito mais. Ligue e confira. 3322-7956. Centro Médico Vida Vale. Saúde ao alcance de todos. Semana do Coração RD Farma, de 15 a 21 de julho. É uma semana para cuidar da saúde do seu corpo e do seu coração. Kits para emagrecimento saudável com preços exclusivos. Prevenção do envelhecimento do corpo e da pele. Kits para acompanhar como está a sua saúde. A prevenção sempre será o melhor remédio. E a Semana do Coração RD Farma foi feito para você ser mais feliz e saudável. Aproveite! Semana do Coração RD Farma, de 15 a 21 de julho. Aqui tem saúde e bem-estar. O Rondon Cup de Férias está premiando muita gente. E domingo pode ser a sua vez. No quarto prêmio tem uma picape estrada e um barco de alumínio com motor de 15 HP. Aí é bom, hein? É pra aproveitar os rios de Rondônia. Uma picape mais um barco com motor de uma só vez. E ainda tem R$ 6.000 no Bateu na Trave. Três TVs de 50 polegadas, mais videogame, PlayStation 4 e os giros da sorte. Rondon Cup de Férias, só R$ 10. Contribua com as APAES de Rondônia e participe do sorteio. Secom Alianças do Park Shop Vilhena oferece acessórios de primeira linha. Ouro, prata e folheados com garantia de um ano. Trabalhamos com fabricação própria de alianças e joias de acordo com a sua escolha. Você encontra também óculos, relógios e muitas opções para presentear aquela pessoa especial. Secom Alianças faz tudo com amor e carinho. No Park Shop Vilhena, 98448-8663. Rondônia, vocês estão aqui dentro do meu coração, pode ter certeza. Olha, pessoal, voltamos no nosso intervalo e olha, é um prazer falar com vocês. E atenção, Elton Bittencourt. Elton Bittencourt está lá em Ji-Paraná, falando diretamente de Ji-Paraná, e eu estou sabendo que tem novidade. Tem uma pessoa do lado dele aí que eu conheço, produção. Quem que é que está ao lado dele? Qual que é a novidade? Conta para nós, Elton. Bom dia. Muitas novidades e crescendo muito no estado, viu? Eu vou falar agora aqui com o André, que nós temos Magras. Oi, Andréia, tudo bem? Oi, pessoal, tudo bem? Olha, gente, a Magras inaugurou a sua nova franquia aqui na cidade de Paraná, né, Andréia? Isso mesmo. Inauguramos ontem aqui na cidade de Paraná, mais uma unidade de Magras. Nós estamos muito felizes com isso, né? Porque esse sonho começou, iniciou em Vilhena, aí que a TV Alamanda é muito forte. Vamos lá, então, André, conhecer essa clínica. Olha só, galera, nova fachada. Vamos convidar você a conhecer. Juntamente com a Andréia, aqui, Paulo, ao vivo, direto de Paraná. Olha só que bacana.
a recepção aqui, né, Andréia? Ah, isso mesmo. Olha, as meninas ali. Fantástico. Muito linda. Vamos tentar fazer um negócio aqui, ver se vai dar certo aqui. Deu certo. Falou? Aqui, ó. Ó, essa daqui é a clínica, daqui as meninas. Dá um alô pra Vilhena, gente. Tá, as meninas aqui da Magras já tem aqui as clientes, estão aguardando já para atender esse novo conceito de recepção do novo padrão da franquia da Magras, né, André? Isso, uau. Isso mesmo, aqui é tudo no padrão novo, a Magras toda no padrão novo, e já vamos a Helena lá, também vai. Aqui tem uma sala de transformação, aqui está quem que é? A Jéssica. A Jéssica mandou alô para a Vilhena. Tá aqui, tem mais gente aqui, uma sala de escritório, aqui uma outra sala de transformação para a galera conhecer a Clínica Magras. Olha só que bacana, né, Andréia? Linda, né? Andréia, além de todo atendimento, segue normal mesmo os procedimentos. Aqui tem mais uma sala, olha só, gente. Na verdade, é o padrão da franquia, é a garantia dos resultados, né? Olha aqui, pessoal. Então, a gente segue os protocolos da Magras. E aqui, ó, a porta de onde, depois que a galera faz a transformação, de onde tudo vai acontecer, né, Andréia? Isso. Olha aqui, tem a parte do anidro, tá aqui, ó. Que legal. Olha só, olha aqui mais uma. Tem sala outra. Que não falta, tem, é. Olha, lá em Vilhena, sala que não já falta, tá meio aí, apertado, né? Andréia. A galera quer saber quanto vai ganhar uma clínica dessa também lá em Vilhena. A Magda Vilhena merece uma clínica nova, né? Aham. Uhum. Olha só, gente. Tamanho dessa clínica. Olha que tem mais salas aqui. Olha. Tudo prontinho. Aqui é onde a gente faz a termo, né? Eu falo que a termolipo é a minha queridinha, onde apresenta resultados maravilhosos, uhum, no emagrecimento. Paulo Portela, aqui é onde você gosta também, Paulo Portela. Corrente russa, pra dar aquele tanquinho abdominal, aquela musculatura, viu? Aham, uhum, muito Paulo bom. Paulo é um tanquinho ali, né? Ó, tem mais aqui, gente. Mais outra sala aqui. Olha só que bonito. Andréia, tem mais uma aqui, né? Também no Instagram da Magras de Paraná. Olha só aqui, ó. Dá uma olhada no tamanho da clínica, gente. Tem mais Nossa, sala aqui ainda, conceito, ó. Hein? Tem mais sala. Eu já conhecia de Cacuá. Mais salas é aqui. Paulo, olha, fantástico. Pessoal, a Andréia tá aqui. E Andréia, a galera de Vilhena só quer saber quando vai chegar a nova clínica de Vilhena. Quem sabe até o final do ano, Vilhena vai receber uma clínica, assim, no padrão novo da Magras, né? Esse é o Andréia, padrão. Se você entrar nessa clínica agora, lá em Rio Grande do Sul, é a mesma clínica, o mesmo padrão. Andréia, o pessoal do Bronca tá cobrando o seguinte, as dicas Magras. É. Ah, não, eu venho recebendo várias aqui mensagens de clientes. Cadê as dicas? Esqueceram da dica. Ó. A dica da semana passada. Gente, semana que vem tem dica aí no Bronca, tá? Da Magras, é um compromisso meu. Tem dica também no RO, tá? Notícias. Semana que vem, tá tudo atualizado aí. Compromisso meu. Tá bom? Ó, galera, ela tá perdoada porque vocês viram construir essa obra toda, fazer esse lindo empreendimento aqui em Ji-Paraná. Tomou um pouquinho de tempo dela, mas semana que vem volta tudo ao normal. Isso mesmo, gente. Morrendo de saudade do pessoal de Vilhena, da região aí, que é um pessoal tão acolhedor, que foi onde a gente iniciou. Fico muito feliz de nós estarmos atendendo aí, transformando vidas. Vocês são muito importantes para nós. E agora, a Magras aqui em Ji-Paraná. Paulo Portela, valeu, bom programa. Fica com Deus. Beijo, Vilhena. Daqui a pouco estaremos de volta. Tchau, tchau. Obrigado, Elton. Obrigado, André. E olha, para vocês de Paraná, essa recepção maravilhosa que é vocês terem esse presente, a Rede Magras adentrando aí no município de vocês, nessa cidade que tão querida, né? É o coração de Paraná, é o coração do nosso estado. Parabéns, Andréia, por esse novo empreendimento. Mais uma, vai dominar o mundo. Gente, a Magras é um conceito de estética, de saúde, muito querido em todo o Brasil. É o maior centro de emagrecimento saudável da América Latina. Por isso que é fantástico, por isso que é a razão desse crescimento todo que está acontecendo aí. Aqui é sucesso.
Cacó é sucesso, com certeza de Paraná vai ser um sucesso absoluto, tenho certeza disso. Escrevam isso e olha, o pessoal tá cobrando a dica magra. Semana que vem tá tudo em dia. Um abraço, Elton, abraço a nossa querida Andréia. Sensacional. Como tem salas lá nessa nova clínica, hein? Muito bacana, daqui a pouquinho a gente mostra o vídeo. E agora, produção, para você que estava com dúvidas, quais são as ruas a pedido do nosso telespectador, nós fomos atrás para você, trouxemos as informações e vamos passar agora para você ficar sem nenhuma dúvida, tá bom? Quais são as ruas que receberão aí a pavimentação asfáltica do nosso município? Na tela com você, vai lá. Nos últimos dias, diversas ruas e avenidas de Vilhena estão sendo asfaltadas. Uma delas é a Avenida Rio Grande do Norte e a Avenida Rondônia, onde por muitas vezes licitações foram aprovadas, mas os projetos nunca haviam saído do papel até agora. A previsão de conclusão das obras é para outubro ou novembro desse ano. Outras vias que também receberão a pavimentação serão a Avenida 1º de Maio, onde a empresa Alto Rio de Rio Preto da Eva está responsável pela obra. E também ruas do Embratel, sendo uma a Avenida Tancredo Neves e duas ruas verticais a ela. A previsão da conclusão das obras é para ainda esse ano. Ruas do bairro Cristo Rei também serão asfaltadas e estão em fase final da licitação. As obras devem começar esse ano e ser concluídas em 2020. Alguns projetos estão sendo elaborados, marcados no mapa em azul. Outros em aprovação para pavimentação, marcados em verde. E as marcações em vermelho são um projeto que está em aprovação para também receber asfalto. Tá aí então a pedido dos nossos telespectadores, acredito que era dúvida de muitos, inclusive até eu não sabia de tanto. É tanto asfalto que vai sair que eu fico até perdido, né? É tanto asfalto que vem saindo aí desde tanto tempo atrás. Né? Que às vezes é muito, não dá tempo, daí vai um ano, quatro anos, oito anos, 12 anos, 18 anos. Né? Tem asfalto que já está quase de maior, completando maior idade, só na promessa, tá? Mas parabéns aí à nova administração, nós esperamos que realmente isso saia do papel, que quem ganha é o município, quem ganha é quem vai ficar, é as novas gerações, que necessita que a nossa cidade fique mais bonita, fique mais moderna, necessita do asfalto sim. Parabéns à nova gestão, que pelo menos estou vendo fazer o trabalho aí depois que acaba o período da chuva, né? Isso temos que falar aí, tá bom? Quero falar para você, olha só, Old Rush, a casa noturna mais completa, mais bonita, mais elegante do Norte, não é só de Vilhena, é do Norte, vai estar trazendo para você uma nova atração. A primeira foi a gente que trouxe, que foi a Narcisa, um espetáculo de comédia, né? Stand-up comedy. E você vai ter o privilégio de acompanhar um sucesso, um fenômeno do Brasil nesse quesito, no humor, que é o Márcio Cirilo, que vai estar aqui em Vilhena nos próximos dias. Tem um pedacinho dele aí, produção, do show dele? Coloca na tela. Porque uma vez eu tava na fazenda, amigo meu, ele falou assim, vamos andar de cavalo, vamos. Aí foi lá andar de cavalo. Chegou lá e ele falou assim, viu? Você não é interiorzão? Eu falei, sou. Então, já montou em boi? Falei, não. Ainda. Alguma vez aquela voz interior já falou com você? Que a voz nessa hora falou assim, que você tá fazendo? Aí ele falou, não, então, porque eu tenho um boi aqui de montaria. Eu falei, Ele falou, vamos montar? Eu falei, vamos. Aí a voz interior falou assim, você sabia que você é só comediante? Só que eu não tava com medo. Não tava com medo mesmo. Acho que eu tava anestesiado da cachaça. Porque nós já tínhamos tomado nas cajubinas. Aí, falou, vamos montar. Eu não tava, mesmo, não tava com medo mesmo. Ele falou, vamos montar, vamos. Aí foi uns quatro cantando lá para montar. Aí eu vou. A vozinha do interior. Me fizeram esse desafio aí. Na exposição, tem um boi pra você montar ali, você topa? Eu falei, jamais, eu sou só apresentador, né? Tô fora, deixa essa pro Marco Cirilo, que o Old Rush vai trazer essa atração pra Vilhena. Nós vamos passar as informações pra você, tá? Onde você vai comprar o seu ingresso, e já avisa todo mundo aí, você quer se conhecer um pouquinho mais, entra no YouTube, coloca aí Marco Cirilo, que você vai, posso falar a palavra? Rachar de rir, pronto, o cara é fantástico. Ô produção, pode colocar na tela aqui, ó. Olha a famosa
Eu quero pizza. Eu não acredito nisso, não. Gente, só aqui na Supercell você encontra. Meu Deus. Levanta, levanta. Isso foi uma propaganda? Não, deixa eu repetir. Pronto, segura só um pouquinho. Alô, dona de casa. Olha a pamonha. Olha a pamonha. Olha a pamonha. Eu quero pizza. Produção. Ganhou a pizza ou não ganhou, produção? O telespectador do Bronca é o mais criativo de Vilhena. Parabéns, ganhou pizza assim, foi o primeiro vídeo da pamonha aqui. Bom, parabéns, ganhou pizza, obrigado pela criatividade e o número de participações aí. Gente do céu, é muita novidade que aparece aqui, sensacional, tem mais vídeos aqui, tem Bronca também. Mas daqui a pouquinho a gente mostra para você. Quero passar o recadinho da Lavanderia Ideale. Um abraço para toda a equipe. Olha só como é que foi limpinho, bonito, cheiroso. Levei tudo lá, porque a mãe brigou que não pode lavar na máquina. Tem que lavar onde o pessoal sabe mexer com isso aqui, né? E ó, tô lembrando da pamonha ainda aqui. Gente, a Lavanderia Ideale oferece os melhores produtos para você. Para você que não tem tempo, às vezes, trabalha muito. Né, e é corrido, não tem tempo de lavar, de passar, e precisa da roupa bacana, bonita, limpinha, cheirosinha, passadinha, passa lá na Ideale que eles vão cuidar de tudo para você, confere. Olha, gente, quero apresentar agora um local que vai facilitar a sua vida. Para você que vive nessa correria, trabalho, faculdade, não tem tempo de lavar roupa, de passar, de costurar, apresento agora Lavanderia, Passadoria e Costura Ideale. Se precisar lavar e passar, ou se precisar só passar, nós resolvemos esse probleminha para você. Olha, gente, e aqui a equipe é toda preparada, viu? E quando você chega no local, você se depara com um local super transparente, tendo a possibilidade de você ver e acompanhar o procedimento, como é cuidado da sua peça com todo cuidado e carinho, ok? Lembrando que nós buscamos e entregamos, se caso precisar, Lavanderia, Passadoria e Costura Ideale. Você precisa conhecer, você precisa conferir. O telefone e o endereço, ó, na telinha. Foi assim? Olha a pamonha. Já mandaram aqui que querem concorrer também a almofada e o puff lá da Móveis Farias, tá bom? Esse aqui é para sexta-feira. Sexta-feira você manda, nós iremos fazer o sorteio aqui. E olha só, para você que mandou as fotinhas aqui, tá bom? Você vai conferir o resultado. Muita gente mandou, tá bom? Na sexta-feira. Agora quero passar um recadinho para você que está assistindo. Um abraço meus colegas, meus parceiros lá da Gazin, que é quatro lojas, e tem aí linha branca na promoção. O que é linha branca? É refrigerador, é ar-condicionado, tá bom? É freezer, tudo isso com preços excelentíssimos para você. Tem muito mais, loja toda com preço especial, confere. A Gazin, como sempre, preparou um mix especial de ofertas para você, confira. Olha só esse lindo estofado com tecido suede, macio, 14 parcelinhas de R$99, é sem entrada e sem juros. Televisor LG 49 polegadas 4K, parcelinhas de R$199, sem juro nenhum. Olha só essa linda bike da Lotus, ela está em parcelinhas de R$149, sem entrada e sem juros. Roupeiro Boval, 8 portas, 4 gavetas, um enorme roupeiro, parcelinhas de R$99, sem entrada e sem juros. Produto sem entrada, sem juros e com a qualidade de entrega Gazin garantida, é só aqui, aproveite. Aí tem promoção, tem guarda-roupa, tem tudo pra você com parcelinhas pequenininhas, tá bom? 10, não, posso pagar em 14? Pode também, passa na Gazin que tem aí as melhores ofertas pra você acompanhar e conferir e, claro, mobiliar a casa também, tá bom? Um abraço pros novos, a Elza, né? A moça ali é a Elza. E o outro jovem é um dos novos vendedores que compõem o quadro aí. Um abraço para toda a equipe, meu amigo Paulinho também, que foi destaque de vendas esse mês novamente. Ô Paulinho, meu xará, um abraço para você que está acompanhando toda a família aí. Gente, a Mila da Nossas Confecções falou que foi a primeira vez que assistiu o Bronca hoje. Um abraço para você, gostou muito.
parabéns, tá? Pela loja, a loja Nova Confecções também. A todos vocês que acompanharam o Bronca Livre, o meu abraço, tá bom? O meu carinho, fiquem todos com Deus. Até amanhã, se assim lá de cima nos permitir. Tchau! Facilidade para pagar. É na Nova Lá. Você compra e parcela em 10 vezes sem juros no carnê. Roupeiro 3 portas, 9 gavetas. Em 10 parcelinhas, cisnadinho.